Olá, bem-vindos ao canal OVNIs e Fatos Impactantes. Eu sou J. Alves. Avistamentos de OVNIs são registrados com mais frequência graças à invenção dos modernos aparelhos de smartphone disponíveis ao público. Mas tais avistamentos vêm deixando autoridades do planeta inteiro preocupadas, principalmente as dos Estados Unidos e do Japão. E hoje vamos falar sobre um avistamento de UFO que deixou os militares norte-americanos confusos. Quer saber mais sobre o episódio? Então continue assistindo o vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Um piloto de avião filma uma esfera gigante, misteriosa, que deixou confusos oficiais militares dos Estados Unidos. O piloto, experiente, filmou um OVNI misterioso em pleno voo, que nem mesmo oficiais do governo e especialistas militares conseguiram explicar. Um experiente piloto de avião comercial mostrou as imagens desse misterioso encontro no ar com um OVNI brilhante. O avistamento foi próximo à costa do Chile no dia 1º de março de 2019 e deixou os oficiais da aviação militar dos Estados Unidos perplexos. O avistamento aconteceu em um voo noturno. O piloto disse que estava voando para a Argentina no meio da noite. Por volta das 2 horas da manhã, quando o avião estava a 35 mil pés de altura, o piloto viu uma orbe branca brilhante rastreando o avião a oeste. Ele explicou que viu uma luz brilhante e se perguntou o que era aquilo. Em seguida, ele afirmou que pegou o celular e quando começou a filmar, deu zoom. A luz tinha uma forma circular, semelhante a um orbe dentro de outro orbe. Ele acrescentou que o objeto começou a se mover em um padrão de onda da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. E continuou afirmando que o OVNI era maior que o avião. A testemunha disse que ele, como piloto, está acostumado a ver estrelas brilhantes, a Estação Espacial Internacional e até meteoros voando, e que eles são muito pequenos e têm a coloração esverdeada. Mas a luz, ele disse que não sabe o que era. O piloto utilizou o radar para mostrar evidências da nave orbital e sua localização. 2 dias antes desse encontro, e a 2.000 milhas de distância, um objeto idêntico foi visto e filmado no Peru, acima do aeroporto da capital Lima. O coronel Chris Koch, um oficial da Marinha dos Estados Unidos, aposentado e especialista em aviação militar, ficou perplexo com a gravação. Ele disse que nunca viu nada parecido e pode afirmar tranquilamente que não se trata de uma aeronave tradicional. Vale ressaltar que o senador dos Estados Unidos, chefe em inteligência, senador Marco Rubio, disse que os OVNIs estão visitando bases militares norte-americanas com frequência e que eles não sabem o que são tais objetos voadores. Recentemente, o Pentágono criou uma força-tarefa para investigar o fenômeno UFO. E para você, o que seria esse objeto avistado e filmado pelo piloto? Deixe a sua opinião e participe da enquete do canal OVNIs e Fatos Impactantes. É isso, pessoal. Se gostou do vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal, compartilhe o nosso link. Até o nosso próximo encontro.